Delícia de restaurante. Bom lugar. Vale a pena. Como é que é o nome da praia aqui? Aqui é Santo Antônio de Lisboa. Oi? Santo Antônio de Lisboa. Santo Antônio de Lisboa. Não é de Florianópolis, não? É, aqui é, faz parte de Floripa, né? Mas é um município. Um município de Santo Antônio. É um restaurante novo, né? Sim, a casa tem 3 meses. Casa nova. Como é que é o nome mesmo? Deck Santo Antônio. Oi? É Deck Santo Antônio. Aqui do restaurante? Aham. Mas aquela placa ali, o que que diz ali? É, só o Deck, só informando o restaurante. Nome Deck. Uma coisa meio lusitana, né? Aham. E pra saber se tá aberto, qual o telefone aqui? É, te peguei agora, hein? Não, não esquenta não. Bem no começo aqui do caminho, né? A pracinha pra central é pra lá, né? Sim, só indo reto sentido dos Açores. Tá. Então você chegando ali na pracinha, na igreja, dobra à direita. Ah, indo, aí vai pros Açores. Aí o senhor tem que, no caso, virar à esquerda pra retornar pro PHBR. Olá, boa noite, tudo bem? Boa noite. Tá legal. Ok. Obrigado, hein? Obrigado, senhor. Eu agradeço. Boa noite.